dano. Corre de lá. Beleza. Só mais um stun, tem bastante tempo. Ai, demônio. Corre. Isso. Fase. Que fase difícil, rapaziada. Pra mim, a fase mais difícil do jogo até o momento, pelo menos pro meu time, né? Às vezes de Viper vai ser muito mais fácil, mas com o Ryu foi osso. Eu tive que tirar toda a cura, botar full DPS, né? Se você for ver as skills estão full DPS, tá vendo? Tirei a skill de cura, tirei o healer, tive que botar os 4 elementos aqui para pegar a passiva, né? O mais possível, o máximo possível. Dano, tudo dano. Muito dano, foco dano. Porque, meu amigo, que fase. Que fase. Mas pra vocês terem uma ideia, né? Nosso Ryu aí, 777. Aí temos o menino aí que a gente nem tá usando ainda, ó, 651, nossa Kane. O Leba nem tava de suporte, né? 637. Essa aqui nem tava no jogo, 590, 483, 512, 427 e o Bisonho 562. Beleza? Então é isso, espero que esse vídeo tenha te ajudado em alguma coisa. Se te ajudou, deixa seu like, não esquece de compartilhar com os amigos, se inscrever no canal, beleza? Então é isso, rapaziada, vou ficando por aqui, um abraço a todos, até a próxima, família!